Determinadas buscas ufológicas nos apresentam diferentes caminhos que nos levam ao mesmo lugar, totalmente estranho e desconhecido. Meu nome é Fred Morse, terráqueo, brasileiro e mochileiro ufológico. Colocar o pé na estrada em busca de diferentes fenômenos extraterrestres. Montanha repleta de segredos. Para muitos, a morada de civilizações intraterrenas. Eu vim aqui para São Tomé para pesquisar a história da cidade, procurando alguma inscrição rupestre. Eu não vim para cá para pesquisar disco voador. Não tinha noção de disco voador. Eu comecei a ver luzes, muita luz no céu. Mais de 1.400 metros acima do nível do mar. Contatos extraterrestres e escrituras rupestres. Uma incrível cidade sobre pedras, cercada de forças magnéticas poucas vezes vistas na natureza terrestre. São Tomé das Letras fica no topo de uma montanha, no estado de Minas Gerais. Essa cidade tem um magnetismo incomum, único, por causa de uma pedra chamada Pedra São Tomé, que tem 95% de quartzo na sua composição. Seria o quartzito, o combustível alienígena que várias naves extraterrestres insistem em buscar na cidade de São Tomé? Essa é a Gruta São Tomé, que tem uma formação rochosa de quartzito, datada de 450 milhões de anos. Historiadores acreditam que ela foi descoberta no século XVIII pelo padre jesuíta José Mascarenhas, a mesma pessoa que teria encontrado dezenas de inscrições rupestres em outros lugares da região, como a Pedra do Disco e a Toca do Leão. Essa é a gruta que deu origem à cidade, e que muitos moradores antigos dizem ter sido frequentada pelos índios cataguases e seres extraterrestres. São Tomé das Letras é uma cidade mística, uma cidade diferente das outras, uma quantidade enorme de incidências ufológicas e de casos que deixaram de ser ufológicos para serem
realmente de discos voadores, de visita de seres de outras civilizações que chegam aqui e fazem contato. Estou indo encontrar agora o Júlio Mendes, que é um guia turístico aqui da região e pesquisador. Ele foi um cara que vivenciou várias situações, ficou frente a frente com o fenômeno ufológico aqui em São Tomé. Marquei de me encontrar com o Júlio no exato local que ele foi abduzido. Mas tomara que eu não seja abduzido antes de chegar lá. Vamos ver se ele já tá por aqui. Júlio! Ah, tu tá aí, escondido. A trilha deu bem certinho. Certo, nos encontramos. Ah, então essa é a pedra onde tu foi abduzido. Exatamente. Deixa eu passar por aqui. Que essa é a pedra onde ocorreu a abdução que eu comentei com você. Essa pedra... E, Júlio, tu subiu mais ou menos por onde? Subi aqui a ponta, subindo, escalando, cheguei até o topo. Uma dificuldade muito grande. Porque... É uma dificuldade porque tem uma inclinação grande. É quase impossível de subir, né? Hoje eu trabalho como guia de turismo, passo informações sobre o místico, esotérico, ufológico, a energia da cidade, que ela emana uma energia especial, isso é comprovado cientificamente pela questão geológica da montanha. Então quando as pessoas perguntam para mim, ah, você acredita nisso? Eu falo, não, eu não acredito, eu tenho certeza pelo que eu vivenciei. Nós sabemos que existem montanhas de quartzito, que é um quartzo com um determinado cimento de ligação, mas com uma propriedade energética muito grande. E essa pedra ela é rica em quartzito, em quartzo. 95% da composição dela é quartzo, ou seja, ela acumula energia. Então é um lugar realmente cósmico. Então é possível que seja o quartzito que esteja facilitando a atividade ufológica dessas entidades que chegam aqui, tanto extraterrestres quanto ultraterrestres. Júlio, então essa aqui é a estrada que nos leva até a Ladeira do Amendoim? Exato, Fred. É uns 200 metros a gente chega até ela. Certo. E qual é o mistério que tem lá, hein? É um mistério, difícil de definir. Pode desligar o motor, vamos descer, ver o efeito da ladeira lá de fora. O carro já está alinhado, Fred. É somente entrar e desengatar e ver a reação. Então... Uma loucura. Está sendo puxado. Puxado. Ficar aqui perto dele para... Vai ficar tranquilo que ela vai parar. Júlio, então o que tu acha que acontece aqui na Ladeira do Amendoim? Pessoas falam que é simples ilusão de ótica. Os esotéricos colocam uma energia especial na ladeira. E aí envolve também a questão da ufologia, que os seres utilizam aqui como um portal dimensional. Parece que tem um ímã puxando o carro, né? Tá puxando e fazer uma experiência física as pessoas também sentem. Uma das explicações que se tem da ladeira aqui é a questão da Gruta do Carimbado. Certo. No alto lá. Até a questão da história, certo, que São Tomé é ligada por um portal dimensional a Machu Picchu. Uhum. E esse portal seria próximo da ladeira. Isso as questões místicas, esotéricas, que se fala de São Tomé. Naturalmente que essa gruta aí não levava Machu Picchu. O transporte que era feito, esse era interdimensional. Ele, de alguma maneira, seguia para uma outra dimensão do espaço-tempo, que nós não temos conhecimento nenhum, não sabemos qual seria. Eu vim aqui para São Tomé para pesquisar a história da cidade, os sítios arqueológicos
Eu não vim para cá para pesquisar disco voador. E quando eu cheguei aqui, eu fui lá para o Pico do Gavião. Soltei a minha égua lá no pasto e estava pesquisando a região, procurando alguma inscrição rupestre. O primitivo desenhou na rocha tipo um disco voador, tipo a Dansky. Com quatro bolas embaixo, uma janela grande, desenhou o tucano e a cobra e três espinhos em cima e uma estrela. Porque quem ensinou os índios a fixar a palavra a ser representada foi Sumé. Um personagem que apareceu entre os nossos civílios ensinando muitas coisas a ele. Então ali ele fixa o seguinte, que ele teria visto aquela coisa no céu identificado por uma estrela, que aquela coisa voava como tucano e andava no chão como a cobra. E aqueles três risquinhos ao lado, que significa que ele teria aquilo veio do pai, da mãe e do filho. Foi a trindade pregada por Sumé aos civícolas. Né? Chico Taquara é um personagem real, muito parecido com o lendário Sumé. Alguém bastante incompreendido na sua época, que vivia numa caverna, era seguido pelos animais e conversava com eles. Moradores diziam que o Chico Taquara tinha poderes especiais, usados para curar pessoas ou estar em dois lugares ao mesmo tempo, a chamada bilocação. Esse aqui é o Chico Taquara. O Chico Taquara tem uma história, no mínimo, curiosa. O indício é de que o Chico Taquara fosse uma entidade híbrida. Um ser que foi gerado por uma mãe terrestre, esteve num outro mundo, deve ter recebido ali naquele outro mundo alguma educação, alguma propriedade diferente da nossa. Quando voltou aqui, aí ele cumpriu o seu ciclo vital, realizando uma série de fenômenos espirituais totalmente desconhecidos da nossa ciência. Ele tinha uma capacidade de se transportar e de realizar curas e direcionou isso em benefício das pessoas. Estou na Toca do Leão, nesse mesmo lugar, o seu Tatá acampou e conheceu um personagem chamado Aquiel, que levou ele para outra dimensão. Eu encontrei um senhor bem mais alto que eu, com os olhos mais assim, pro lado de cá, assim, moreno, parecia uma pessoa normal. São pessoas que fazem contato com seres de uma outra dimensão do espaço-tempo. E é bastante normal que esses seres convidem a pessoa para fazer uma viagem e depois, em estado de desprendimento da alma, ela é transportada a esse local. Eu até achei que ele era meio desequilibrado. Bom, aí eu vim para cá, fiquei acampado, onde estava acampado, na carroça, e machuquei a mão, e saiu muito sangue. Mas às vezes também não é somente um transporte da alma, às vezes o transporte também é físico. Eu entrei na carroça com a mão machucada, e segurando assim, e cochilei. Quando eu acordei com ele me chamando, vamos lá que eu quero te mostrar. No caso do Tatá, foi o corpo físico efetivamente, porque ele antes, ele machucou a mão. Aí eu
saí seguindo ele. De repente, estava num lugar completamente diferente. E quando ele foi, fez a visita àquele local, ele, quando voltou, retornou com a mão curada. Depois que eu saí de lá, daquele local que eu fui, eu não sei se eu sonhei, mas o sangue estava no colchão. Que é exatamente um indício de que o fenômeno corte efetivamente ocorreu e que ele foi restaurado na cidade em que ele foi levado. Eu passei a noite no cruzeiro. Nem foi uma intenção de fazer vigília, era passar a noite lá. Eu tinha visualizado somente uma luz. Achei estranho uma luz pela intensidade. Uma luz assim, tipo uma esfera vindo? Sim, parecia era uma luz compacta, ela não tinha uma emissão. Tinha alguma cor, fazia algum barulho? Quando eu visualizei na mata lá embaixo, era uma luz branca e não tinha barulho nenhum. Somente na hora que ela chegou próximo da bruxa, que ela tomou forma, a forma de um disco, e ela começou a emitir um barulho. E aqui é o local exato, Júlio? Sim, é desse local que foi avistei ali na pedra da bruxa. Exatamente ali. Ali. Daí, aquilo que eu falei, a luz apareceu lá embaixo, na mata, mas era só uma luz. Achei que seria um veículo. Depois entrou no pasto, naquele pasto. Depois, o que chamou a atenção, que começou sobre a copa das árvores. Depois sumiu do meu ângulo de visão. Aí, demorou 1, 2 minutos, ela apareceu, uma luz atrás da serra. Eu parei, fiquei olhando, próximo, bem mais intenso, e vindo em direção. Eu parei, fiquei olhando, aí dava para visualizar o disco, como se fossem duas bacias, né, a luz que ligava as duas partes correndo tranquilamente. Era uma cúpula, não sei se é vidro ou uma coisa de energia que protegia. Fred, na ufologia científica, o comum é nós observarmos a nave. Então, nós observamos a nave e depois da nave existe um contato e, mesmo quando a pessoa é convidada, não é abduzida, ela vê a nave antes e a criatura, o alienígena, que faz esse convite. A Toca do Leão, lugar onde seu tatá acampou há 40 anos, assim que chegou a São Tomé, sendo convidado por uma estranha entidade a visitar outra dimensão. Fica apenas a poucos metros da pedra em que o guia Júlio Mendes teve uma segunda experiência ufológica, a da própria abdução. Bom, daí eu fui até a Toca do Leão. Eu sabia que foi o pensamento dele, porque falava dentro da mente, é uma coisa estranha. Falou assim, ó, pô, sobe na pedra. Só que eu estava ao lado de uma pedra que não tem condições. Íngreme, difícil subir. Eu pensei, falei, imagina eu vou subir, não tem como. Então sobe na pedra. Falei, então eu vou subir. Só que eu subi facilmente. A pedra é difícil, eu subi facilmente. Na hora que cheguei no alto da pedra, que era toda inclinada, eu fiquei com medo de cair, né? Eu dei uma balançada assim. Quando deu essa balançada, Deus já não estava mais na pedra. Eu estava sentado no local, tranquilo, só que não era mais ambiente aberto. Era um local fechado, que eu via as paredes na frente. Parecia papel alumínio, parecia algo diferente. Daí eu só percebi que tinha dois seres, duas pessoas do meu lado. Então nós temos antecedentes que mostram que é possível esse tipo de transporte. A pessoa é levada fisicamente a um determinado lugar e ela observa cenas daquele lugar. É um mundo que não é a Terra. Gente, eu até arrepia a força dessa luz.
foi registrado um caso muito interessante aqui do Pico do Pião. Aconteceu no dia 8 de janeiro de 2017. Durante o dia, um plasma muito grande. Olha que coisa impressionante. Ele percebeu que no Pico do Pião tinha uma luz e ele ficou admirado com a luz, pegou o celular e foi filmar a luz. Esse aqui é considerado o ponto principal de São Tomé das Letras, né? Para avistamento de OVNIs. Para avistamento, né? De OVNIs é o ponto de maior incidência aqui. Certo. Vamos nos preparar para a vigília. Vamos esperar que seja propício essa noite. Que noite, hein, Júlio? Especial, muitas estrelas, olha aí. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Me diz uma coisa. Me conta uma história, um caso que aconteceu aqui, relevante. Foi registrado um caso muito interessante aqui do Pico do Pião. Aconteceu no dia 8 de janeiro de 2017. Um morador da cidade estava na zona rural, onde estava construindo uma casa lá. Tinha uma luz intermitente imensa. Durante o dia, um plasma muito grande no pico, uma luz monstruosa. Tamanho de um estádio de futebol. Aquele alaranjado muito grande. Gente, ó, até arrepia a força dessa luz. E ele ficou admirado com a luz, pegou o celular e foi filmar a luz. Parou e ficou filmando. Na filmagem você vê que é uma luz de plasma, porque ela é intensa. Tem o sol, o pico e a luz em cima. Então a luz é mais forte que a luz do sol. Ele me pediu para ir até lá, eu fui, verifiquei o local, tirei a medida do pico, depois a distância da luz, depois em cálculos nós fizemos. Esse plasma devia ter aí uns 80 metros de largura por quase 100 de altura. O objeto teria em torno de quase 120 metros. Pela primeira vez eu vejo algo de perto. Eu fico olhando direto nela e eu perco o foco da câmera. Olha que coisa impressionante. Olha que coisa impressionante. O que será isso? E também teve um evento, foi muito marcante na cidade, tu estava presente. Na época eu vinha como turista. O Tata me mostrou o vídeo. Muito interessante a filmagem, sabe? Por filmar também porque eu não tinha máquina, mas ele estava hospedado aqui. E passou uma nave em cima do cidade, mas nítido. Ele filmou seis objetos materializando e materializando no céu. São Tomé das Letras parece mesmo ter vários caminhos a outras dimensões. Seria o seu magnetismo uma espécie de chave de um multiportal, ligando seres extraterrestres e ultradimensionais a diversos mundos e a diferentes lugares dentro do nosso próprio planeta? Estranhas formas de comunicação surgem ano após ano em alguma região do nosso planeta. Talvez feitas por civilizações que vivam fora dele. Meu nome é Fred Mosh, terráqueo, brasileiro e mochileiro ufológico. Eu e minha equipe vamos em busca de diferentes fenômenos extraterrestres.
Desde 2008, os campos de um pequeno município agrícola de Santa Catarina têm revelado ao mundo o fenômeno dos agroglifos. Seriam esses símbolos misteriosos mensagens enviadas por extraterrestres? Ipuaçu, oeste de Santa Catarina, uma pequena região de agricultores onde metade dos seus habitantes são indígenas das tribos Guarani e Caigangue. Moradores que têm assistido suas plantações receberem desenhos gigantes entre final de setembro e começo de outubro. Os agroglifos deixaram de ser exclusividade de algumas regiões da Inglaterra para enriquecerem o catálogo ufológico brasileiro e também o mundo, graças às novas pesquisas realizadas no país sobre o impressionante fenômeno. O fenômeno começou há cerca de 50 anos atrás, na Inglaterra. Do nada, sem que ninguém tivesse uma explicação, começaram a pipocar aqui e ali esses sinais. E eles foram aumentando em quantidade. E, aliás, dentro da Inglaterra, era só no sudoeste, né, em que o fenômeno se manifestava. Depois eles foram se manifestando em todo o país. E daí atravessaram as fronteiras da Inglaterra e foram para outros países, para quase toda a Europa. Mas esse fenômeno se desenvolveu por pelo menos 40 anos, sem nunca ter acontecido no Brasil. O que é uma coisa incompreensível, porque se você vir a literatura ufológica mundial, você vai observar que o Brasil contribuiu com praticamente tudo, em todos os segmentos da ufologia. Então, ninguém conseguia entender por que esses agroglifos não aconteciam no Brasil. Até que num belo dia, no começo de novembro de 2008, pá! No começo de novembro de 2008, dois agroglifos na região oeste de Santa Catarina, em Ipuaçu. Como é que tu descobriu? Como é que foi essa chegada em Ipuaçu? Veja, eu tinha acabado de me mudar naquela mesma semana de Campo Grande para Curitiba. Se eu tivesse em Campo Grande, eu não poderia ter investigado, porque eu estaria a 1.400 quilômetros. Mas em Curitiba, eu cheguei na sexta, no domingo o fenômeno aconteceu aqui, eu recebi a informação de um jornalista. Sim. Ele falou, olha, surgiram agroglifos aqui em Ipuaçu. Onde é Ipuaçu? Oeste de Santa Catarina. Bom, manda as fotos. Ele me mandou as fotos, quando eu olhei, eu falei, nossa, o fenômeno chegou ao Brasil. No dia seguinte, eu vim até Ipuaçu. Não sabia onde era, nunca tinha estado por aqui, mas vim e verifiquei em loco os dois agroglifos, em duas plantações locais. Na hora, eu já falei para quem me perguntou, isso é autêntico. Comissão de pesquisadores em todas as frentes se uniu para decifrar os símbolos nos campos do sul do país. Dentro da ufologia, né, a maioria dos casos são relatos de avistamento de luzes, são contatos, pessoas que dizem ter sido abduzidas, né, mas são relatos e experiências que a gente não pode vivenciar, não pode ter o contato, né, a gente tem que confiar na pessoa. E no caso do agroglifo, não, né? Tu pode ir lá no local, a figura permanece na plantação depois que foi feita. É algo que a gente pode constatar, que a gente não precisa somente estar dependendo da opinião de pessoas. Nós temos equipamentos, levamos a campos equipamentos para comprovar, né, esse fenômeno que está acontecendo. Então, em 2013, o primeiro agroglifo que a gente viu, ele foi próximo à casa do seu Valdemar Visoli. Era um agroglifo composto por 13 espirais que terminavam em uma forma de ampulheta, semelhante a isso. O agroglifo tinha mais de 60 metros de diâmetro e muito próximo da cidade. Thank you.
Valdemar, onde é que apareceu o agroglifo aqui na sua propriedade? Foi para baixo do mato, lá uns 50, 60 metros. E o desenho era muito grande? Como é que foi isso? O desenho dava assim, de um círculo ao outro, 70 metros de distância um do outro. E o senhor lembra o que era o desenho? O desenho era assim, era tantos centímetros de trigo de pé e tantos deitados. A distância do trigo de pé era igual à do trigo que estava deitado. Era milimétrico, não tinha um centímetro a mais e nenhum a menos. Nossa! Né? E daí começava assim. E daí o círculo começava e todos eles eram iguais. E como é que estava o trigo? Em que posição que ele estava? Tudo ele era dobrado a par do chão, a um centímetro e meio. Ele não era amassado. Ele era dobrado, que nem dobrar ele com a mão. Porque de pé, dentro desse trilho dobrado, não tinha um cacho de trigo sequer de pé. O senhor chegou a ver algumas luzes naquela semana? Eu e a minha esposa vimos umas noites antes, ali umas 5, 6 noites antes, foi visto umas luzes estranhas, mais ou menos naquele sentido. E daí tinha umas nuvens assim, que o tempo estava meio com a chuva, e aparecia aqueles raios por cima das nuvens assim. Era uma bola grande assim, de fogo. Do universo? Um diálogo físico do planeta com seus habitantes? Uma manifestação meramente humana? Ou um contato extraterrestre enviado em partes que se conectam, feito por luzes de uma tecnologia que nós não conhecemos? As pessoas me perguntaram, por que em Poço? Quer dizer, não existe uma explicação, então, por não que está acontecendo aqui nesse local? Pelo menos que nós saibamos. Sim. Agora, no ano seguinte, onde é que o fenômeno se manifestou de novo? Em Ipuaçu. E assim foi por 10 anos. Quer dizer, quando eu falo Ipuaçu, eu falo no entorno de Ipuaçu, assim, vamos dizer, um raio de 20 quilômetros. Eu vinha todos estes casos, na hora que eu era avisado. Características de um agroglifo real. A gente procura comprovar a autenticidade desse fenômeno. Né? O que, que seria autêntico? Para os ufólogos, autêntico é aquele agroglifo que tem características que não podem ser fraudadas por humanos. E aí a gente descobriu uma coisa muito interessante, que foi praticamente acidental. Naquela época, Ipuaçu não tinha nenhuma operadora funcionando. Então você não precisava usar um telefone em Ipuaçu. Mas você estava dentro do agroglifo, teu telefone tocava. Eu conversei sobre isso aí com os amigos, os pesquisadores de círculos da Inglaterra, eles são chamados de circólogos, certo, que não são necessariamente ufólogos. Por exemplo, um dos grandes pesquisadores, um dos últimos pesquisadores, é o Gary King. Eu vi algumas das aparições aqui no Brasil. Eu prestei mais atenção no ano passado, quando conheci o Gevaert. E ele me explicou que tinha visitado um agroglifo, um com seis pontas. Algo que eu já vi no Reino Unido. Ele me disse que vários estudos científicos foram feitos com essa formação. Agora, o Gevaert é um pesquisador de OVNIs, e a diferença entre pesquisadores de agroglifos e pesquisadores de OVNIs é que os pesquisadores de OVNIs estão sempre atrás de uma evidência que vai provar para o mundo que algo está aqui. E você tem o outro lado que está dizendo por que eles estão aqui e o que eles estão querendo nos dizer. Eu estou interessado em qual é a mensagem. Ok, é por isso que eu falei sobre a geometria, a conexão com os círculos de pedra. O mesmo pensamento em fazer círculos de pedra está por trás dos agroglifos. E é sobre o Criador, é sobre a criação, é sobre a vida, é sobre qual é o significado da nossa existência. Música.
quando eu falei sobre isso com os psicólogos ingleses, ele falou, nossa, a gente nunca viu esse fenômeno aqui, dos telefones. Eu fiz questão de fazer uma associação do fenômeno com os discos voadores. É natural que o ufólogo procure por fatos científicos, procure as razões do porquê disso ser diferente. Algumas plantas foram coletadas em Prudentópolis e levadas para análise. Fizemos a coleta de material, de terra e de plantas, de várias posições dentro do agroglifo e fora do agroglifo. E na análise de laboratório, foi comprovado que nessas plantas de dentro da figura, a vida microbiótica dali não se reproduzia. As plantas estavam totalmente esterilizadas. Isso foi constatado somente aqui no Brasil. E o que mais que tu descobriu diferente deles lá, ou que eles não pesquisaram? Olha. Nós descobrimos que nos primeiros dias de surgido o agroglifo, bem na sua área central, a alguns metros do chão, havia invisível alguma coisa emitindo pulsações eletromagnéticas. A gente consegue detectar esse pulso através de equipamentos, né? Assim como são ondas eletromagnéticas. Tipo um eletrocardiograma, que fazia isso aqui, ó. E aí eu tenho a minha teoria a respeito disso, que eu estou esperando ter a possibilidade de confirmar. Os primeiros casos aconteceram quando nós aumentamos o nosso trabalho de busca por outras inteligências extraterrestres. O Projeto 7. E agora nós descobrimos que os agroglifos têm ondas eletromagnéticas. E se essa for a resposta do Projeto 7? E se isso já está acontecendo desde os anos 70, quando os primeiros agroglifos surgiram? E nós nunca tivemos essa informação, fomos descobrir isso em 2016. Umas 5, 6 noites antes foi visto umas luzes estranhas, mais ou menos naquele sentido ali. E era o quê? Era uma circunferência, era, uma bola? Era assim, era uma bola grande assim, de fogo. Porque no início, os detratores da ufologia, inclusive até alguns ufólogos, falam, ah, isso é fraude. É impossível desenhar um círculo perfeito mesmo no papel. Você tem que colocar seu compasso no papel para isso. Então, quando enxergamos um círculo de 25 metros em pé, sem nenhum buraco no centro, a gente precisa se perguntar como isso foi feito. Ele não amassa a cana do trigo, não debulha o grão do trigo. E o trigo ele não é deitado, empurrado, ele é dobrado. Ele, sim, é dobradinho a 1,5 centímetros do chão, todo ele é dobradinho, que nem fosse dobrar com a mão. Nós olhamos para a condição da linha da colheita no chão e descobrimos que não tem qualquer dano consistente. Nada parecido com tábuas quebrando, raspando e rasgando a plantação ao redor. Não tinha rastro nenhum, não passou ninguém. Eu sou o que mora mais perto ali e não tem mais rua que segue para ir lá. Nós conversamos com pessoas próximas, né, casas próximas, e os relatos são os mesmos. Né? Não ouvimos nada, não vimos ninguém de diferente, somente está aí a figura e a gente não sabe explicar. Chegaram a dizer que eu fazia os agroglifos? Sim. Porra, eu fazia os agroglifos? Chegou um senhor aí e me disse assim, não, isso foram vocês que fizeram. Aí eu disse para ele, ó, o negócio é o seguinte, eu jogo o meu sítio contra a sua caminhonete. Agora, se o senhor errar 20 centímetros, o senhor perde a aposta dele. Não quis apostar comigo. Sim, sim. As pessoas podem entrar em campos de cultivo, fazer moldes com tábuas e fazer os desenhos. Os fazedores de ciclo, né? Os circle makers. Mas eles também não fazem com as qualidades, com as características de um agroglifo. Faz até muito bem, mas é a mesma coisa que você ter dois quadros da Mona Lisa na parede. Um especialista, ele olha e te fala, esse aqui é verdadeiro por causa disso, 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 disso. Essas demonstrações que as pessoas fazem são sempre durante o dia, na luz do sol forte. Elas são sempre feitas em um terreno muito plano, o que torna o desenho bem mais fácil de fazer. Eles danificam muito as plantações dentro da formação por conta de todas as pegadas, prisões e batidas de bastões no chão para deixar os buracos, etc. Porque assim, você passa uma madeira, o trigo daí uma meia hora começa a voltar, fica de pé de novo. E as paredes do trigo, como ele é feito ali no desenho,
as paredes do trigo ficam de pé. E quando eu fiz com a madeira, ele empurra o trigo para fora. Sim. O trigo fica com uma inclinação. A maioria dos agroglifos que vimos ou que já aconteceram, são cerca de 7 mil atualmente todo mundo, aparecem da noite para o dia, num período relativamente curto da escuridão. Na Inglaterra, no alto do verão, nós temos só 5 horas de escuridão e sabemos que a maioria dos agroglifos aparecem justamente nesse curto período de tempo. Eu tive o privilégio de ver uma formação surgir no raiar do dia. Quando eu levantei, era mais ou menos umas 7 horas por aí, o desenho estava pronto. Mas alguém disse que às 6 horas não tinha nada. E às 6:30 alguém viu que já estava feito. Eu vi alguns dos agroglifos que apareceram aqui no Brasil. Eu prestei mais atenção no ano passado, quando conheci o Jevaer. Foi interessante o Jevaer ter ido para a Inglaterra, conversado bastante comigo e analisado a minha pesquisa, porque agora ele percebe que existe outro aspecto da pesquisa para ser discutido. O que isso significa? Eu não tenho a menor dúvida de que é uma forma de comunicação. Por que esse método? Não sei. Mas o fato é que os agroglifos são autênticos, eles são feitos com um desenho, são feitos com um propósito, um símbolo. Inclusive, aqui em Iguaçu, eles evoluíram, né? Começou com desenhos bem simples e se tornaram mais complexos. Por que tu acha que isso acontece? Esta é uma narrativa que vem acontecendo há 30 anos. Então, no momento, é uma comunicação contínua. Ainda não terminou. Mas pelo que já tiramos disso, sabemos que eles começaram com números. Números e geometria. E eles foram mudando, ficando cada vez mais complexos, com soluções, por exemplo, de um quadrado dentro de um círculo, desenhos que incorporam números que às vezes não deveriam andar juntos. Mas mesmo assim, eles os colocaram juntos de uma maneira harmoniosa, resolvendo problemas. Então, tem muitas lições na construção dessa linda narrativa, que parece tentar fazer uma coisa, que é ampliar a nossa mente. Prenúncio de um agroglifo podem ser as luzes em uma plantação. E o avistamento de luzes depende de alguém preparado para esperá-las. E Jevaer, aqui em Ipuaçu, o que chamou a atenção nas características dos círculos comparados a outros círculos de outros países? Olha, uma coisa que chamou muito a atenção é que a evolução do fenômeno aqui foi muito mais rapidamente do que lá fora. O agroglifo que apareceu na minha frente no dia 7 de julho de 2007, obviamente é o mais especial no meu coração, porque eu estava lá. E ser uma testemunha de algo que é milagroso, que aconteceu na sua frente, vai acabar recebendo maior destaque do que qualquer outro milagre. Como é que era essa busca pelos círculos lá na Inglaterra? Quando é época dos círculos, você tem que estar de prontidão, né? Porque embora durante o dia você pode não ver o campo, você pode ver as luzes. E as luzes são um elemento muito forte a favor da ligação do fenômeno dos agroglifos com as naves. Mas se eu tivesse que escolher um, por outro motivo que não fosse tão especial, acho que escolheria o rosto alienígena com o disco.
Seria um bom exemplo de algo que é muito importante nessa área por muitos fatores. A construção, a forma como esse agroglifo era composto, todo feito por linhas e pontos, algo absolutamente engenhoso. O próprio tamanho, o fato ainda de estar localizado próximo de um radiotelescópio, ou seja, o tipo de tecnologia que usamos para tentar nos comunicar com o espaço, foi algo notável. E a mensagem específica deixada por eles, de um jeito que podia ser traduzida para a língua inglesa. Eles fizeram isso em código binário, usando zeros e uns, uma linguagem atual dos computadores. E essa mensagem era tão precisa, dizia: cuidado com os portadores de dons falsos e suas promessas quebradas. Muita dor, mas ainda dá tempo. Acredite, existe o bem lá fora. Nós nos opomos à decepção. E as últimas palavras eram: contato encerrado. Que sugere algum tipo de transmissão de comunicação. Então, eu acho que esta é uma mensagem geral para dizer que eles se opõem a toda forma de decepção e nos pedem para mantermos o foco em busca da verdade. Peruíbe, litoral norte de São Paulo, região que ao longo dos séculos preservou histórias de contatos entre os povos indígenas e os caminhantes do céu. Coleção de fenômenos na região, a maioria concentrada no ano de 2008, começou a chamar a atenção de diversos ufólogos do país. Dentre eles, alguém acostumado aos mistérios da Praia do Guaraú. Nós paramos o carro bem aqui nessa praia, que é uma praia escura, né? Uhum. Exatamente. Aí, só que a noite estava chuvosa, tava mais ou menos a mesma coisa, assim, tava a chuvinha muito fina. Mesmo assim, eu cheguei aqui, montei uma filmadora, e a primeira coisa que me chamou a atenção foi uma luz azul que tava mais ou menos lá, naquela posição ali, exatamente, bem ali. Entre essas duas ilhas aqui. Essas duas ilhas, né? E uma coisa que eu notei é que ela tava na linha do horizonte. Na linha, não tava nem acima nem embaixo, só na linha do horizonte. Eu peguei a filmadora e comecei a filmar. Eu vi que tinha essa luz azul e embaixo dela tinha duas luzes brancas que piscavam muito rápido, uma em cima e embaixo. Muito rápido. Que coisa é essa? E aquela luz ficou ali, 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 ali e não saía. Não se movimentava. Eu joguei laser, fiz muita coisa, nada. O que ela fazia às vezes, ela explodia num burst de luz muito forte, muito intenso, né? Outro caso ainda do bairro São José que eu queria que tu me falasse sobre ele. O pouso. Exato. É. Mais ou menos nessa mesma época teve uma onda aqui em Peruíbe que foi as pessoas viram uma luz, né, alaranjada, e logo depois apareceu uma marca de pouso. Alguma coisa que baixou até o terreno e lá é taboal, taboas, né, uma planta aquática. E aquilo realmente ficou em forma de bacia, alguma coisa chegou muito perto. Se fosse uma elipse. É. Só que quando eu cheguei lá, né, já fazia um tempo, eu já tinha entrado, já tinha pisado, tinha muita gente. Eu acho que pra você, a melhor pessoa, eu vou te indicar, é o Paulo Aníbal, porque ele foi o primeiro a chegar lá. Sim. Quando ele chegou lá, não tinha ninguém ainda, ninguém pisou. O fato mais importante que eu considero nessa, em 2008, foi um pouso de um objeto em cima de um terreno, de um tabol, no Baixo São José. A diversidade de fenômenos ufológicos de Peruíbe motivou ufólogos a mapearem as regiões de maior incidência para futuras pesquisas. E dentre os mais de 300 casos registrados, o do bairro São José talvez seja o mais intrigante de todos. Thank you.
quando eu fui chamado pelo oficial da defesa civil para averiguar um caso muito estranho no terreno de uma vizinha lá no bairro São José, e de imediato viemos para cá. Pedi que ele fizesse um isolamento do local e temos a imagem de como ficou o local realmente quando ocorreram os fatos. E as fotos que mostraram depois foram depois do pisoteamento, já houve uma alteração. Uma das coisas que reforçam a nossa teoria que o objeto não pousou, não havia nenhuma marca de trem de pouso, não havia depressões, não havia nada que indicasse que ele tivesse efetivamente amassado para pousar. E toda vez que algo pousa, ele deixa uma marca, ele por causa do peso desse objeto. E outro detalhe muito importante, se o objeto tivesse pousado efetivamente, teria queimado todas as plantas, o inteiro. O que aconteceu é que somente as pontas foram queimadas. E numa análise posterior, como o especialista falou, essa queimação não é da própria planta. Alguma coisa incandescente acima de 100 graus queimou essas plantas. E outra coisa, o total do tamanho dessa marca ficou quase 15 metros. Teve até gente que fotografou a menos de 50 metros desse objeto, que deu a descrição, parecia um peão invertido, porque ele parece ter uma base muito larga embaixo e afunilado na ponta em cima. Paulo, então a partir desses acontecimentos é que foi criada a rota ufológica. Sim, logo em seguida, a partir do começo do ano seguinte, nós formulamos um roteiro para exemplificar casos de casuística. Foi uma série de acontecimentos onde as pessoas viram objetos estranhos, perto e de longe, até sobre o mar. Em certas regiões, principalmente onde se concentravam relatos, por exemplo, o Guaraú, que é o relato de Jamil, está dentro desse roteiro, a gente colocou dentro desse roteiro. As ruínas do Abaré Bebê, que é um sítio arqueológico, talvez o mais importante aqui da região, é um ponto de grande avistamento de OVNIs. Testemunhas, tanto de fora da ruína e dentro da ruína, chegaram a avistar OVNIs. A igreja do Abaré Bebê foi uma das primeiras igrejas do Brasil, erguida na metade do século XVI para catequizar os índios tupis. O mesmo povo que dizia se comunicar com seres saídos de dentro de bolas de fogo. Tais relatos poderiam explicar a aparição de OVNIs nos dias de hoje? Luzes e naves que pairam acima do cemitério indígena e da antiga obra dos jesuítas? Até formular esse roteiro, a gente já conhecia 300 casos na região. Paulo, por que tu acha que esses fenômenos ocorrem justamente aqui? Primeiro, tem a questão biológica que envolve a jureia. A jureia tem espécimes de plantas e animais que só existem aqui. É uma região endêmica de riqueza biológica. O banco genético é muito grande. Outra questão que eu acho que tem importância é a questão mineralógica. Por exemplo, por alguns anos, o Departamento Nacional de Pesquisa Mineral soltou autorizações para prospecção de certos minérios. O último, que faz parte da Liga do Titânio. Porque o titânio é uma liga estratégica. Um disco voador, a distância altera o campo magnético. Isso daqui é seu mundo. Então tem esses mecanismos. E outra coisa que vale a pena enfatizar, que houve um blackout aqui na região. Que momento foi esse blackout? Foi durante a noite. Sei lá, foi durante a noite, no momento que estava observando esse objeto. Inclusive, quase uma semana e meia depois, teve uma ocorrência envolvendo cachorros, onde alguns desses cachorros vieram a falecer com interferência muito estranha.
espaço de preservação onde a natureza encontrou a paz. Até o dia em que a paz foi abalada por algo estranho e desconhecido. Fui atrás, ela me ligou, né? Ela falou que havia tido ataque de alguma coisa, eu não sabia o que era, né? E quatro ou três cachorros tinham realmente sido atacados e mortos. Aí eu falei, quanto tempo? Ah, mais uma semana mais atrás, né? Eu falei, mas vou fazer o que aí? Ah, eu guardei os cachorros para você. Eu guardo onde? No freezer. Ah, vamos lá. Em especial, eu gosto muito dessa foto porque ela indica como ficou configurado a questão do cadáver do cachorro. Não havia justificativa que explicasse de maneira natural essa situação. Foram atacados, mas umas mordidas, um ferimento estranho, né? E era o mesmo relato, foi visto um ser bípede que teria se envolvido nessa ocorrência, onde morreram cinco cachorros e um saiu vivo. Aí eu falei, vocês viram o que fez isso? Ela não viu. E ela viu alguma criatura pulando os 3 metros. E não deu tempo dela identificar o que era. Foi um total de 5 cachorros mortos e um que sobreviveu. O sítio de Xalana Machado é um santuário de animais abandonados e que sofreram maus tratos. Mais de 700 cães de rua. O que não se podia imaginar é que tais animais cuidados e aparentemente seguros fossem então atacados e mortos por uma criatura desconhecida. Cadáveres encontrados por um tratador apresentavam estranhas perfurações e o sangue inteiramente sugado dos seus corpos. Quando chegou de manhã, encontrou os animais na situação, né? Conforme tem as fotos que mostra, passou, nós chamamos as autoridades, chamamos a polícia, veterinário, não conseguiram chegar numa conclusão. Passou mais uns 3 dias, ocorreu de novo o fato, foi onde nós decidimos montar uma vigília para tentar pegar ou um caçador, uma pessoa que estava invadindo para, né, montar armadilha para capturar animal, ou um outro tipo de animal que estava em ataque, uma onça, alguma outra coisa assim. Nós nos preparamos para isso, inclusive com armadilhas, tipo com carne e tal, na árvore. Né, tava eu e mais três, uma equipe de 3 funcionários, e nós vemos pela primeira vez quando esse animal, esse ser, pulou uma distância de mais ou menos uns 12 metros, né? Onde ele mirou com a lanterna e um dos cachorros foi correndo atrás. Foi quando nós vimos o ser e decidimos chamar o pessoal ufológico lá da equipe do Guarujá. Ele tinha uma pele lisa, como se fosse uma pele de foca, parecendo com uma cara de morcego, umas orelhas pequenas, meia pontuda. Os pés deles pareciam esses pés tipo de canguru, que dava de 2 pernas e com a mão meio assim, mais ou menos 1,30 m. Com certeza foi um ser extraterrestre, porque antes de acontecer esses ataques, teve o caso que aconteceu no bairro São José. O misterioso ataque aos cães, testemunhado por Xalana e os tratadores, no intervalo de uma semana do caso do bairro São José, seria mesmo uma criatura deixada por extraterrestres interessados em fazer experiências sobre o habitat do nosso planeta? Na hora que o pessoal do grupo de ufologia veio, né, no caso foi o Alice e Jamil, eles colocaram uma pinça daqui, da onde estava, bem próximos das artérias. Foi choque hipovolêmico, entendeu? A morte por falta de sangue.
O ataque ocorreu num canil hoje desativado. Os corpos dos animais foram achados próximos à parede do lado de fora, embora as trancas de suas baias permanecessem fechadas. Bob foi o único cão sobrevivente. É, na verdade, o Bob era como se fosse um cão pastorzão, né? Ele dominava o campo. E ele sempre foi meio agressivo, assim, meio rebelde. E, de repente, quando aconteceu esses ataques, nós encontramos ele dentro de um buraco, certo? Ferido. Ele tinha cavado o buraco perto de uma árvore. E ele estava dentro desse buraco. E completamente em choque. E depois disso, ele ficou o cachorro mais bobo do mundo. Se por um lado o sítio do projeto Anjinhos da Rua e o bairro São José estão na rota ufológica de Peruíbe, por outro, um local entre os dois pode ser considerado um ponto extraoficial de avistamentos de fenômenos extraterrestres. Quem vai nos falar sobre esse verdadeiro mirante das estrelas é um ufólogo, investigador e especialista nos casos antigos e atuais da região. Em 90, 91, como havia várias incidências, tanto ufológicas como algumas outras paranormais, eu comecei a investigar dentro da minha área as situações que aconteceu aqui em Peruíbe. Quando nós começamos a mapear aqui a região, Peruíbe, nós colocamos aqui, esses pontos vermelhos são todos casos ufológicos que nós tivemos contato. Para mim, que estou aqui desde 1983, a maior área de incidência é essa daqui, ó. Seria nessa direção aqui, nessa Saga. Direção, a direção da Queimada Grande. Certo. Quais são os outros pontos que a gente consegue ver daqui? Ali é o Guaraú, né? Sim, ali atrás do morro é o Guaraú. E aqui, o avistamento, ele é fenomenal, porque ele é diário. Se eu te falar, vamos lá ver à noite, você vai ver. Me diz uma coisa, tem um outro caso também que tu tá investigando, da Sandra, tu pode me falar sobre esse caso? Então, cara, a Sandra, ela teve acesso a um material. Câmeras de vigilância gravaram luzes em forma pequenas e em formas gigantes. E ela resolveu me confidenciar e me pediu ajuda para decifrar o que, que era aquilo, o que estava acontecendo. Me passou as imagens, eu analisei um pouco as imagens, precisa de alguns recursos especiais, mas nitidamente você vê, inclusive, os raios saindo. Na casa dela, parece que esses orbes a perseguem. As imagens das câmeras de segurança entregues à pesquisadora Sandra são tão impressionantes quanto os fenômenos fotografados por ela em sua própria casa. Bom, foi no ano de 66, na cidade de Piracai. Naquela época não tinha nada. Então as pessoas se distraíam na praça, onde tinha a igreja, né? E eu era pequenininha, brincando, de pega-pega com outras crianças, os adultos conversando. E quando foi minha vez de procurar os amiguinhos, eu vi uma criatura bem de frente. A hora que eu abri o arbusto, estava ali. Abaixadinho, vermelhinho, meio amarronzado, com olhinho vermelhinho. E daí gritei muito. A impressão, a gente não sabe porque é pequeno, né? Mas a impressão que eu tive é que ele se assustou também, porque ele ficou paralisado. Daí os adultos começaram a procurar, mas não acharam mais nada. Depois do primeiro contato, a gente é criança e acaba se esquecendo. Mas ao longo, enquanto eu fui crescendo, foram acontecendo outras coisas. E daí eu comecei a pensar no assunto. Então eu comecei a ver.
E essas bolas começaram a vir na minha direção. É mais ou menos um tipo de plasma, uma energia. Eles podem tomar qualquer tipo de forma. Eles têm poder para isso. Então, vem, tá? E fica em cima da minha casa. E logo em seguida, eu já começo a ver os orbes. Eles aparecem no telhado, eles aparecem dentro da casa. A gente fotografa eles, é sempre assim, numa interfase. Eles nunca estão fixos, eles estão meio transparentes. Você vê que eu tenho umas fotos aí que... É, me toma inteirinho. Então, eu recebo vídeo de toda parte do Brasil. Às vezes, vem até de fora. E esse vídeo me chegou e foi a maior surpresa da minha vida. Eles tomam conta de 23 câmeras de segurança e numa dessas vigias dele lá, ele se deparou com uma bola gigantesca. E daí saíram essas bolas de energia, de todos os tamanhos, se dividiam, se multiplicavam e entravam na Terra, saíam da Terra. É assustador. Sandra entregou os vídeos das câmeras de segurança para que o ufólogo Suzeliton Saga investigasse o fenômeno dos orbes. Convidei o Saga para me ajudar a instalar as câmeras de segurança na casa de Sandra, a fim de investigarmos o fenômeno dos orbes, que de um jeito ou de outro não param de chegar até ela.